Salve, salve família, tamo junto, é nóis, ó, já chega se inscrevendo, deixando aquele like insanamente insano, tropinha, eita, ó. Tá louco, hein, tá louco. Samucão. Vamos lá aí, ó. Tô sentindo o momento. Tá sentindo energia? Eita! E agora, galera, é o seguinte, você que tá em casa, chegou o grande momento. Final de Season 4, ai, ai, ai. Com uma mistura de alegria, doutrinação e muita certeza. Produção, põe na tela a nossa querida taça. Ai, ai, ai. Pessoal, pra coroar a Regular Loud, é isso mesmo! Parabéns! Nós e meu querido, a grande campeã da Season 4 da Liga NFA, meus amigos, ai, ai, ai. Eu já tinha me cortado lá. Mano, eu não ia chamar o VP? Pode voltar pra cantar. Vai vir granadinha, mandou pokebola. Olha o Olha ali o espertão, Jordan roubou! Pegou mais um! É um monstro! Jordan, você é maravilhoso! Vai ser stand, já derrubou mais outro, Jordan não tem como! Não tem como, que isso, Jordan! Virou dois... Para com isso, velho! Para com isso! Eita, nós! Eita, Não Ale! tem como, impecáveis. É nóis. É nóis, e lançou, hein? É isso, Ale! Não tem como. Realmente foi a equipe mais regular. A gente sempre falou isso. Ainda mais nessa final, nos 8 dias, Sim. estavam sempre no top 3. E fora o MVP, né? Que a gente vai saber já já. A gente tem também ali. Pera aí, ó, Ale, você ouviu a Cal? Então, é isso mesmo, é assim mesmo, o negócio ao vivo, vamos embora. O negócio foi bom, a Ale tá falando da regularidade, né? Regularidade que a Noise teve durante todo o campeonato, do jeito que foi. O Jordan também, dando um show, né, Nandinha? Aulas de sniper, aulas de frieza, momento certo de tomar atitude. E aquilo, a Regular Loud deu o efeito, né? Fez efeito e mais um título. E ó, agora, de coração, ô Bak, eu não aguento mais narrar você ser campeão. Pelo amor de Deus, é isso, né, cabelão?